galera, trazendo mais um vídeo pra vocês. E esse é o vídeo do jogo Master RHYTHM Writing, né? E bora dar o play. E galera, se você ainda não for inscrito aqui no canal, se inscreva. Ative o sino de notificações. Pra sempre quando eu postar um vídeo novo você receber notificação. Confira o meu canal secundário. Link do meu canal secundário na descrição. Tá ok? Visite a página da banda Vindo Pra Cassete. O link da página deles vai estar na descrição do vídeo também. Pra vocês visitarem. Se inscrevam no canal da minha prima se vocês gostarem do canal dela. Link do canal da minha prima na descrição. Confira o canal do meu primo, Eric Pradier. Link do canal dele na descrição também. E se inscrevam lá se vocês gostarem do canal deles. Vamos fazer a minha prima chegar a 100 inscritos o mais rápido possível. Que assim que minha prima chegar a 100 inscritos, ela vai fazer umas lives lá no canal dela. Então bora se inscrever lá, hein? Canal dela. E se inscreva aqui no canal também se você ainda não for inscrito. Tá ok? Ah! E o link pra download do jogo vai estar na descrição do vídeo, hein? Pra quem quiser baixar. O jogo é totalmente grátis, hein? Na Play Store. Beleza. Eu vou ter 66% de máxima, de pontuação máxima. Bora pra próxima. Ah! E confiram o canal do Tianinho também, quase que esqueci de falar. Confirem o canal dele também, tá? O link do canal dele vai estar na descrição do vídeo. E só lembrando vocês, galera, quem quiser ser divulgado aqui no meu canal, é só comentar e eu quero ser divulgado. Que eu vou estar lendo os comentários, eu vou estar divulgando, tô agora na mesma hora. Ouçam a música. Thank you.
pontuação máxima dessa música foi de 72 pontos. Bora pra próxima música. You Wiggin. Ouçam a música. Ok, a pontuação máxima dessa música foi de 76 pontos. Agora pra próxima. First Choice. Ouçam a música First Choice.